vocês acompanharam aí um pouquinho, né? Ontem eu fui na doutora Fiamma retomar aí os cuidados com a pele. Já tinha um tempinho que eu não ia. Nossa, a gente faz tanta falta assim, sabe? Tanta falta, né, quando você não vai, e muita diferença quando você vai, sabe? Então a gente vê essa necessidade de cuidar mesmo da gente, né, da pele. Principalmente, eu já falo com vocês aqui que algumas coisinhas já andam me incomodando já faz tempo, né? Mas aí eu já comecei a fazer essa preparação para minha pele mesmo. Mas eu tinha dado uma paradinha aí nesse inicinho de ano. Aí eu falei com ela: nossa, a gente tem que dar um jeito de agendar, porque tá precisando, né, de continuar aí o nosso tratamento. E os meus produtos também de skincare tinha acabado, então eu fui lá buscar os meus produtos para poder retomar mesmo esses cuidados aí diariamente com a pele, e eu consigo fazer em casa mesmo. Ontem eu fiz o peeling de diamante, né, e mostrei aí um pouquinho para vocês. Ela até mandou aqui pra mim, ó, os benefícios dele mesmo, sabe? Porque se eu for falar para vocês todos os benefícios aqui de cabeça, eu não vou lembrar. Ela dá uma aula pra gente antes de fazer qualquer procedimento com ela. Ela é muito atenciosa, sabe? E não fica querendo te empurrar coisas assim só pra vender produto, nem nada disso não. Ele faz a renovação da pele, né, que remove aí as células soltas da epiderme, promovendo uma aparência mais suave e brilhante. Melhora a textura da pele, estimula também a produção de colágeno, clareamento de manchinhas também. Inclusive, eu tenho muita linhas de expressão, e eu tô notando que hoje já tá bem mais sutil, mais clarinha, sabe? Eu tenho muita na testa, ó. Se eu chegar bem de pertinho, vocês conseguem ver. Mas por conta do procedimento ontem, elas estão assim bem clarinhas. Então, esse peeling também ajuda nisso, no clareamento de manchas, ajuda também no tratamento de acne, diminui a aparência de rugas finas, poros dilatados e cicatrização de acne também, sabe? Então, assim, muito, muito bom mesmo. E, gente, foi uma pena que foi tão corrido, eu não consegui filmar para vocês o antes, mas eu já noto a minha pele hoje é uniforme, mais clarinha. As linhas de expressão que eu falei com vocês estão mais sutis, sabe? Não tá aquela marcação funda na pele. Vou precisar de sair agora, vou mostrar um pouco pra vocês aí. Eu fui ontem, não consegui fazer muita coisa, né? Tive que pegar menino na escola e já tava tarde também. Então, eu vou precisar de voltar hoje ao centro e vou mostrando um pouco mais aí pra vocês, tá bom? Então, deixa o like, a cantarolia da outra. Ó, deixa o like e bora pro vídeo. Uma coisa que eu já tinha comentado, acho que já comentei aqui no canal, não sei se eu tinha falado, era no Instagram, mas eu tinha comentado em alguma rede. E não sei se foi lá no Instagram, se foi aqui ou se foi nas duas, né? Uma coisa que eu tenho muita vontade de fazer é o bigode chinês, né? Que me incomoda bastante. Ele é mais marcadinho, né? Essa marcação que a gente tem aqui, ó. E as linhas de expressão, que é quando eu vou sorrir. Aí aparenta aqui as ruguinhas aqui do lado. E aqui também, ó, na testa, né? Eu sou muito expressiva, então acaba que marca demais, sabe? Então, assim, antes dos meus 30, já marcava bastante. Agora, então, só vai aumentando, né? Então, eu já comecei com esses cuidados, já preparando a minha pele. E eu tinha muita vontade de fazer o Botox, mas morria de medo. Ainda morro de medo, né? Por conta da agulha mesmo, a gente fica tão receosa, né? E aí o que sempre me falaram é assim: ah, Laís, mas você já teve três partos naturais, não é possível que uma agulhinha no rosto. Ai, gente, é diferente, né? Então, assim. Ela não para de cantar. Aí eu não sei se vocês estão me escutando bem. E aí, gente, o que que acontece? A Leia, ela vai renovar, né, o Botox dela. E aí ela falou: Laís, eu tô indo renovar o meu Botox. A Leia já fez, acho que umas 4 vezes já. E ela falou: você não anima fazer? Aí eu tô assim, falei com ela: agora ou nunca, né? E aí, gente, eu tenho tanta vontade de fazer. Eu falei assim: ah, gente, eu vou com medo mesmo. Porque se eu for esperar esse medo passar, não vai ser nunca. Então, resolvi ir lá. Tô indo agora aplicar o Botox. Não sei como que vai ser. Tô indo com a cara e com a coragem. Mas todo mundo que já fez fala que é super tranquilo, né? E é um Botox preventivo, é mesmo pra tirar essas linhas de expressão mesmo. Não é nada que vai modificar o rosto, né? Nem ficar assim, além da conta, não. Mas é mesmo pra cuidado mesmo, assim, com a gente, né?
Acho que quando eu tô com alguém, assim, sabe, eu fico mais, como falo, mais confortável para fazer alguma coisa que eu tô com medo. Então, se eu tiver com alguém, assim, eu fico um pouco mais confortável. Então, é isso. A Leia já tá acostumada, já fez várias vezes. E eu tô indo pela primeira vez. Vou lá, vamos ver como que vai ser. E aí eu compartilho aqui com vocês também, tá? Depois eu conto a minha experiência, se doeu, se não. Ixi, ela. A Larissa, gente, ela tá muito parecida. Eu começo a falar e ela já quer vir aparecer. Ei, ei, o pessoal já entendeu que você quer dar oi? Ei! Chegamos aqui, gente, para poder fazer o Botox. Ai, graças a A Deus. Leia já tava me tranquilizando. Laís, não dói nada, não é nada. Porque antigamente a gente tava até conversando. Antigamente falava sobre Botox e a gente já imaginava uma coisa assim de outro mundo, É, achava uma que era. cirurgia. É, achava que era. Ia ficar com a cara toda esticadona, forçada, mas não é bem assim, não, gente. A gente cria um negócio em volta disso que não tem nada a ver. É preventivo, né? Pra gente ficar jovem por mais tempo, né? E a doutora Jéssica, né? A Joyce. Minha amiga tá falando de mim. E a doutora Jéssica, ela tem uma técnica que é bem sutil, sabe? Bem elegante. Ou seja, é só mesmo pra. Manter a naturalidade do nosso rosto conservada, né? Nada assim que vai mudar. Que tem, né, gente? Tem Tem. como você mudar a feição e ficar aquela coisa Isso. toda. Mas o Não é o que a dela, gente não. quer também. É, o dela é com naturalidade, sutileza, sabe? Elegância. E eu gosto muito do trabalho dela por causa disso. Então, minha filha, é tranquilo. É, e Só. quando a gente vai fazer esse tipo de procedimento, é bom a gente procurar um profissional assim que se encaixe com aquilo que você busca fazer, né? E a doutora Jéssica, ela inclusive é da mesma igreja que a gente, então a gente conhece, é uma profissional de confiança. É, além de tudo, ela é médica também, então assim, ela, né, vai com todo o cuidado mesmo que ela faz com a gente. É, nossa, ela é muito bacana, sabe? Já é a segunda vez que eu vou fazer com ela. E eu amei, gente. Já tá precisando demais, ó. Meu Deus. Já tá toda enrugada. A Leia vai primeiro, Você vê, né, como é que é? depois traz as outras. É É igual foi mesmo. a Fiamma, foi a mesma coisa. Na Fiamma foi, ela foi primeiro, aí depois, porque a gente fica às vezes fica procurando os profissionais e não conhece, né? É, tem coisa também tem que ser por indicação, né, gente? Isso Não pode é. sair aí fazendo com qualquer pessoa, não. Isso. E é uma coisa que eu sempre tive vontade de fazer bem antes dos 30, que eu já falei com vocês que eu já tinha aqui. Nossa, minha testa sempre foi muito marcada. E é uma coisa que me incomoda mesmo, sabe? Aí a Leia fez, já tem um ano que você fez, né, com a É, e tá doutora. fazendo quase um ano. Que eu faço assim uma vez no ano só, gente. Preventivo mesmo. Nada É. pra ficar. Né, com o rosto esticado. Se você faz muitas vezes, a tendência é isso mesmo. Muitas vezes antes de acabar a anterior, né? Então eu prefiro deixar sair tudo e fazer de novo, sabe? É, aí ela já tem um ano que ela fez, ela ia renovar agora, ela ia ir lá, eles vão, anima, eu falei, ai meu Eu já tô Deus. falando com ela e que a Letícia já tem muito tempo. A Letícia ainda tá pensativa sobre, né? É. Ela também é Mas a medrosa. Letícia fez os vasinhos, né? Eu acho que É, tipo aquilo. Ainda menos ainda, porque ele ainda dá uma ardida, né, os asinhos. é. É. Vamos lá, gente, então, por esse procedimento aí. Vocês vão acompanhando aí com Nunca nós. mais vai querer ficar sem. Travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. Chegou a vez dela. Você faz bigode também, Jéssica? Aí, Lays, quem sabe depois dessa você não anima fazer o bigode nele. Nossa, o bigode é muito tranquilo, gente. Muito, muito tranquilo. Ai, gente, procedimento estético é bom demais. Nossa, é muito bom. E você só sente a dor do pó do bigode, da anestesia. E Passou, pronto. zerado. É. Said hi, 'cause I was waiting.
slip past me by the night. We keep on drinking, keep on wishing for someone out there to hold. All those little moments, the bus you didn't catch me looking over your shoulder just at the right time. Those little moments, I'll let me hear you, only God knew about all those little moments. Well, maybe it was fate or a part of his plan. Giving me you was like giving me a chance. Thank God that you said hi, 'cause I was way too shy. What would have happened if you just had passed me by the night? We keep on drinking, keep on wishing for someone. Pessoal, aqui eu já estava na metade do procedimento. O procedimento é feito assim totalmente sem anestesia, mas pelo meu rosto vocês podem ver aí que estava sendo super tranquilo, não tem nenhuma expressão aí de dor, né? A gente sente sim algumas picadinhas, mas é tudo suportável. Inclusive, ó, esse objeto que a moça está auxiliando aí, segurando, ele é um vibrador. Então, você concentra ali na vibração do que na picadinha em si. Vou deixar até o áudio original aí para vocês verem que não tem nenhuma murmuração, nenhum gemido. Então, continuem assistindo aí. Pronto, já fizemos nosso procedimento. Gente, foi assim super tolerável as picadinhas. São várias picadinhas, né? Mas é, não é nada de outro mundo. Eu acho que eu fui com tanto medo que na hora que eu cheguei lá, eu falei, que é só isso? Se eu soubesse, tinha feito há mais tempo, né? Nossa, foi muito tranquilo mesmo. É rapidinho. E aí ela fez até aqui embaixo, porque ela falou que faz aqui pra dar uma leve empinadinha no nariz, sabe?
Mas foi bem rapidinho, gente. O que? Uns questão de 10 minutos, né? É bem rápido, né? A conta de fazer lá as caretas, ela marcar e já aplicar. As marcações já aplica. Aí a gente sai com uns alto relevo, né? Nos lugarzinhos, ó. Isso. Umas picadinhas. Fica parecendo umas picadinhas de pernilongo, sabe? Eu senti um pouquinho mais, porque naqueles dias, né? Que a mulher a tá gente mais fica sensível. Mais sensível, então, verdade. Eu senti hoje, mas a Laís tava plena. A Lena, na hora que ela foi, tava respirando até pela boca, assim. E eu não, fiquei lá. De boa. Tranquilo, assim. Gente. Foi muito rápido. Nessa parte aqui onde tem mais osso, né? Essa parte da testa aqui, é um pouco assim, mais. Desconfortável. É, né? Mas não é nada também assim. De outro mundo, não, a sabe? A mulher fininha, né? É. Não, foi muito, muito bom mesmo. Graças a Deus já fizemos, já estamos plena. Ela falou que vai dar pra ver mesmo o resultado com 3 dias, né? E com 15 dias, que aí que não mexe, que não tem mais evolução. Isso. Aí tem que retornar pra ela fazer alguns ajustes, é, né? É, a gente depois de 15 dias volta e ela vai fazer, ver aí, né? Às vezes uma sobrancelha arqueia mais que a outra, num lugar pega, no outro não. Mas isso. É isso, gente, ó. Tá ansiosa pra ver o resultado? Tô, viu? Nossa, deu pra fazer careta gente, e não, nenhuma ruguinha. É muito bom. Nossa, sério mesmo, é outra coisa. É. Aí eu falei, Laís, aí ó, se você gostar, você já emenda e faz outros procedimentos também. É, tô precisando os vasinhos, gente. Eu tenho os muito vasinhos. Na coxa, sabe? Minha coxa, principalmente, tem muitos vasinhos. Às vezes incomoda, né? Às vezes você lá vai... ela faz também, a clínica faz muita coisa lá, né? Faz vários aquele bigode chinês. Isso. Faz skin buster, que eu não sei explicar o que é, mas é bom mas também. Mas é tudo pra tirar manchas, é... tudo melhorar mesmo a pele. Eu acho que ela faz lipo de papada também. Aí, ó. Faz a aplicação dos vasinhos, né? Isso. Acho que a única coisa que ela não faz, assim, é ainda a rinomodelação. Mas tudo dela é com muita sutileza. Sim. Nossa, muita elegância. Ela então, preza por tranquilo. Isso, né? Pela naturalidade tanto mesmo. Tanto que a gente até perguntou, né? Quanto tempo pra retornar? Ela falou que não indica menos de 8 meses. É ideal sair tudo mesmo. Isso, ela falou assim, não, fazer de novo é só depois que sair tudo. Exatamente. Ó. E é bom isso num profissional, né? Porque tem uns que fica querendo empurrar um monte de coisa. Eu já ouvi falar, 3 meses isso. Ela tem que voltar. Aí. O dela não, ela falou, não, eu não indico fazer antes de 8 meses. 2 vezes no ano, no máximo, assim. Isso. Que aí, no caso, daria 6 meses, é. Né? Mas não tem necessidade, né? Porque senão vai acabar ficando um trem forçado. Isso. Que não é o que a gente quer, né? A gente não quer mudar quem nós somos. Só permanecer aquilo que Deus fez. Bonito. Bonito. Dá uma melhorada, dá uma melhorada, né, gente? Tirar o aspecto de cansaço do rosto, né? E é isso aí, cuidando mesmo daquilo que Deus nos deu. Gente, vou até deixar aqui ó, o arroba lá do estúdio da doutora Jéssica, tá? Se caso vocês quiserem entrar e conhecer o trabalho dela, entrar em contato também, né? Marca uma avaliação, que às vezes vocês, né, têm vontade de fazer, mas fica sem saber, né? Não tem indicação de profissional e ela a gente conhece assim, de perto, a gente sabe da pessoa que ela é, então fica a indicação aí pra vocês, tá bom? Tô deixando também o link na descrição do vídeo. Agora, eu vim aqui sapiar. Falei, Léia, você vai fazer mais o quê? Aí ela, não vou fazer nada. Falei, então vamos ali, filho. Eu tô querendo uma loja de... dessas coisinhas de casa. De utensílios pra casa, né, do lar. Aí eu vou ver se eu encontro, precisando de caixa organizadora. É porque tem uma mulher dando reggae no carro. Falei, vai bater. Bate não, deu... Bateu não, deu tudo certo. E aí eu vou ali, sabe, pra poder ver se eu acho essa caixa organizadora. Olha que lindo, já tá aqui logo na entrada, ó, de sugestão. Vou montar uma mesa bem bonita, nossa, maravilhoso. Lindo, ó, tipo aquele que eu tenho lá em casa. A taça aqui tá com preço bom, olha, R$8,98, ó. Só que é um pouquinho menor da que eu tenho lá em casa. Nossa, gente, esse triturador meu aqui, ó, ele, o negocinho aqui de puxar, sabe? Ele travou todo, aí eu abri a tampa pra tentar arrumar, foi piorou o negócio todo. Vou precisar de um, eu acho que é esse preço. É, R$29,98. Tá dos mais baratos, não. Já encontrei uma vez, mas encontro. O grandão tá R$34,98. Vou levar um desse, ó. Vou ver aqui, eu acho que é o que eu vou querer, o preto. Acho que tem preto e vermelho. Ah, não, esse aqui é o verde. Não, quero não. Vou ver se tem uma cor mais neutra.
Nossa, gente, olha essa garrafa. Que maravilhosa. Será que presta? Né? Isso que a gente já fica logo perguntando. Será que dura, né? Olha essa daqui também, olha. Bom, toda preta e do cabo de madeira. Não, mas eu acho que tá mais. Nossa, muito linda. Nossa, linda. A branca deve ser bonita. Ah, é. Ela tá R$89,98. Aí eu abri. A branca tá mais barata, R$79. Nossa. Também, né? É, mas essa aqui tá mais. Tá mais chamativa. Linda. Gente. Só pra xícara. Que gracinha, pequenininho. O valor. Nossa. Também. Só que aqui, você tem que pensar o seguinte: que isso aqui você vai economizar naqueles de papel. Ah, você é, não precisa de papel mais. Igual lá em casa a gente não tá usando mais, porque a gente tá usando aquele lá que é o direto móvel. Aham. Mas esse aqui também é só pra xícara. E tem o maiorzinho, ó. É. Oh, e o maior tá com esse preço? Filtro. Olha, tá mais em conta. E ela é de vidro, ó. É, já é cafeteira com filtro. A nós abrindo pra ver como que é o negócio. Ó, vem a cafeteirazinha já bonita. Com filtro. Nossa, lindo, né? Compensa muito mais, ué. Do que comprar esse filtrinho aqui por R$64. O filtrinho. Você pode usar esse mesmo pra lá na sua xícara. É, nossa, gostei. Bonito, bonita, né? Bonita, tá? Gostei, mas deixa ele aí. Olha só, gente, aqui é o Atacarejão do Lar. Fica aqui de frente para Lojas Rede, na Amazonas. Quem for de Betim, né? Encontrei, ó, o suportezinho igual eu tenho. Só aqui embaixo, que é um pouco maior, né? Para colocar a xícara aqui embaixo. E aqui já tá até mostrando, ó. Tá vendo? Coando café. É, teve uma pessoa que falou assim, que eu tava usando, né, ele pra coar café, que não, ele não é pra coar café, é pra enfeite de cantinho do café, mas não, gente, ó, é pra coar mesmo, porque às vezes você não quer fazer muita quantidade, e aí você vai fazer só uma xícara, igual lá em casa, eu tô fazendo café só pra mim, então pra que você vai coar aqui, tão usar um coadorzão, né, e aí você já vai aqui, ó, coa só uma xícara mesmo, e ele é ótimo, viu, eu amo o meu. Gente, esses organizadores é tudo pra geladeira, né? Dá vontade de comprar todos. Olha, cada um assim com um designzinho, né? Esse é mais fundo, estreito. Esse é estreitinho, mas é mais baixinho. Aí eles já dão até sugestões aqui, ó, pra enfeitar o... Enfeitar não, pra organizar armário também. É ótimo. Olha esses aqui, ó, esses potes pra colocar açúcar, arroz, feijão. Nossa, muito bom. Tem esses aqui também, igual aqueles que eu mostrei pra vocês, ó, que eu comprei naquela outra loja. É, aqui tá R$39,98, só que esse é maior e ele tem divisória, né? O meu não, o meu é inteiro e é um pouco menor. E esses aqui também, ó, hermético. Nossa, gente, a gente fica doida, né? Pira. Pira na batatinha, como se diz. Vocês ficam doidos com aquela fruteira minha, ó. Essa daqui é parecida, né? Só não tem aquela madeirinha aqui por baixo. Mas, ó, aqui na Taquarejão também tem dela. Toda de ferro. Olha os pratos. Olha esse preto, que maravilhoso. Esse rosa também tá lindo, ó, fosco. Que lindo. Ramequim tem ele também. Olha que tigelinha de coração. Mas a dica é, invista num jogo neutro. Isso. E mude apenas o suporte. É. Que aí você pode sempre usar o mesmo prato, o mesmo jogo... E só mudar o de baixo e sempre aparecer diferente. É, porque se tem, tiver contra usa colorida, não, nossa, é muito difícil. Negócio, e agora eu tô tendo dificuldade pra montar a mesa. É, verdade. Vista no branco, eu tô doida pra fazer um todo branco. Estamos aqui em outra loja e olha só, essa daqui é do tamanho da que a gente tem, ó, né? Por R$8,99. Compensa bem mais, compensa viu? Compensa muito, porque na época a gente comprou de 15. Nossa, era 15. As minhas agora lá em casa são da Parada Pagana, né? Mas aqui, ó, a gente encontra só de 15. É, baixou demais elas. Olha, gente, jarra elétrica aqui no PagPouco, ó. É, olha só o preço, R$69,90. A Leia abriu. É tipo aquelas, como é que chama? Que trem? Bulidor? Isso. Joguinho, olha só, de xícara de café. É, abrir aqui, tem que cair, meu Deus. Acho que é tudo fechado. Fechadinha, né? É, mas pera, acho... Olha só, R$59,90. Ah, muito pequeno. É, de café, pequenininho. Ah, mas aí não. Tinha que ser de chá, né? É. Aí, mas aí não. Ah, não, não muito pequena. É, pequenininha demais. Não uso desse tamanho, não. É bonitinho. Fui né? toda nela.
Olha só, aqui tem, gente, ó, R$79,90, porta condimento, parecido com aquele meu, né? Bem igual, não. Mas os potinhos é de vidro, a tampinha é de plástico, ó. Mas os potinhos é de vidro, ó, que bonitinho. Achei lindinho demais aqui, ó. Gente, lá na outra loja, essa caixa organizadora tava R$69,89. Olha aqui, R$39,90 aqui, olha a diferença. De 40 litros. Agora como é que vai pegar, né? Né? Pedir alguém pra pegar pra mim. Sei que na minha mãe, rapidinho, gente, tinha uma canjica aqui, ó, com amendoim. Aí ela, não, Laís, come canjica aí, ó. Nossa, gente, eu sou apaixonada com canjica. E tem que ser desse jeito, assim, ó, com amendoim. A dela colocou até coco também. Nossa, fica bom demais, né? Leite condensado, creme de leite. Quem gosta de canjica aí, gente? Tem gente que fala, é o quê? Mungunzá, né? Mungunzá? Ah, tem uns nomes diferentes aí em cada região. Mas aqui a gente chama de canjica, canjica branca, né? E tem lugar que também fala canjicão. Aqui pra nós é só canjica. Aí a gente faz uma mistura, é, tem dela amarela, né? Desse mesmo grão aqui grande, ó. Tem aquela canjiquinha que eu já mostrei aqui também, que é tipo aquela comida pra pintinho. Essa é a canjica que a gente chama aqui. Com amendoim, creme de leite, leite condensado e coco. Nem bem começou o frio, nós já tá comendo. Não é? Já tá aqui. Nossa, hoje acabou o almoço aqui e o fogão ainda tava ainda todo vapor. Falei, vou cozinhar a canjica. Nossa, eu gosto demais, gente. E eu gosto dela com bastante coco e amendoim. Nossa, fica muito bom. E o seu João gosta dela assim, gente. O pai gosta água branca. E canjica. É. Sem açúcar, sem nada. Que aqui agora ele coloca no leite, copo. Leite, né? E açúcar. Coloca no copo, põe leite e açúcar e come. Ah, ele gosta assim. Ele não gosta com amendoim, com coco, nada disso. É, aí todas as vezes que eu faço a dele, eu tiro aqui. Como diz, vai ser feliz, né? Do jeito que ele gosta, é, né? Ui. E eu também, do meu jeito. Isso. E eu gosto demais, gente. Igual hoje no almoço, eu tô olhando o prato dele. Arroz, feijão, angu, ovo e abóbora com quiabo. E no meu prato tinha banana verde, chuchu, tinha almeirão e um bifão de fígado de boi. Nossa, que delícia. Só. Porque eu não sou muito de arroz, feijão, angu, esses negócios. Eu como. Muito pesado. Mas, assim. É, eu gosto assim, saladona e carne. Aí ele tava olhando pra mim e falou assim, você não fica com fome depois, não? Isso aí dá sustância? Isso aí é bom? Eu falei, é demais. Ele falou com a senhora, mas o que dá sustância é a proteína que você tá comendo. Ele falou comigo assim, isso aí dá sustância? Pra dizer assim, depois você não fica com fome, não? E ele come só carboidrato, que rapidinho o estômago, né, absorve. Eu falei, João, pelo contrário, eu fico, ó, horas e horas. Gente, o jeito que eu tô falando, aquele povo que faz dieta, né, agora só fala... Aí, ô, Leia, a proteína, tá aqui, a vasilinha, Leia, a Leia passando lá pra... A Leia pegou uma outra vasilinha pegou especial. Outra. Eu falando do jeito do povo que faz dieta. Mas é a proteína mesmo que te dá saciedade, né? É. E aí o pai não come, o pai gosta mais do carboidrato, que é o arroz. Quando eu tenho tempo, feijão, gente, eu angu. Faço um mix de salada pra mim e mais uma carne. É. E como, é muito bom. E quando eu vou em restaurante, gente, você acha que eu pego que as comidas aí, é salada e carne. É, então o seu prato fica baratinho. Ah, fica baratinho e é uma coisa que sustenta. É. Eu gosto demais. Nossa, eu falei também com o João, amo. Ó, eu sinto assim, quando desce a comida, que eu como salada e carne, aquilo já vai fazendo um efeito, eu sinto tão bem. É, não fica pazinada, que é trem ruim, né? Não, gosto demais. Olha só, gente, nos últimos vídeos que eu tenho feito aqui na casa da minha mãe, sempre tem surgido perguntas, né? Cadê aquele poço, aquele lago aí, que vocês não mostrou mais aí na casa da sua mãe? Que é esse daqui, né? Na verdade, ele deixou de ser um pocinho, né, mãe? É, gente, porque no início a gente tava até animado, ficou até bonitinho e tudo, mas tava dando muito trabalho pro João. Parecia que sapo de toda espécie, gente. Aparecia, né? Sujava tudo. Poço, cagava dentro do poço, né? Fazia cocô dentro do poço. E o João não tava aguentando mais de manter a limpeza, manter, né? A limpeza, né, João? É porque eu não entendi, por exemplo, um poço bonito. No outro dia, rapidinho, tá todo sujo. Durava. Era aquele restinho de ração. Aí eles falaram comigo o seguinte, porque eu tinha colocado a lona clara e tá. A carpa, né? Aí eu tinha colocado a carpa primeiro, assim, para enfeite. Aí depois eles vinham com as tilápia também. Aí o pessoal começou a falar comigo assim, que as tilápia que suja muita água.
coitadinha de tilápia, com o panés, não tinha nada a tirou as tilápias e jogou aí lá pra baixo. Tilápia, coloquei no povo lá embaixo. Aí parece que foi pior ainda. As tilápias limpavam um pouco. Aí foi pior, sabe? Sujando demais. Aqui, é todo dia tinha que limpar. Aí sim. Chegou a comprar um filtro? Não lembro se chegou a comprar. Tudo, a gente colocou o filtro. É, comprou filtro e tudo, mas não adiantava. O Claudio ainda comprou pra mim um outro aparelho que põe junto ali, que ele queima, diz que ele queima as águas, aqueles negócios verdes, diz que ele queima. Aí já pôs ali, mas o negócio não funcionou muito, não. Aí tava dando trabalho porque meu pai não aguentava ver sujo, queria limpar todo dia e não dava conta de ficar limpando. Aí que nem agora aqui, eu tô limpando aqui, eu vou deixar ele assim. Aí fica sem água aí, né? Fica assim. Sem água. Depois, quando quiser usar ele, eu ponho a água. Põe a água nele. Às vezes a gente entra aqui e faz de piscina. A gente usa, né? É, eu, mas o João entra também. Nós faz assim. Aí o que acontece? Eu só ligo e põe aquele bonequinho, quando vier gente aqui em casa, pra ver o bonequinho trabalhando. Ligo o bonequinho. Né? Aí depois, se acabou isso, eu tiro de novo a água. Tira a água e fica vazio, gente. Toda noite, viu? Pode escrever, que ele fica vigiando, que ele vem toda noite aqui, ele mergulha e vai lá no fundo e faz a sujeira dele no fundo e volta e fica boiando. Deixa a sujeira dele lá no fundo. Aí ela, depois aqui ele vai espalhando as focas. Aí o pai não tava aguentando ficar limpando, não, gente. Por isso. Ficou bonito, mas assim, e também sempre quando a gente mostrava, sempre um e outro aqui no canal ficava falando, nossa, mas tá muito sujo esse poço, né? Faz isso, faz aquilo. Meu pai já tá assim, chegou na época de ficar só nos esportes dele, que é a pintura. Muita coisa tá caçando serviço, não. Gente, isso aqui é muito serviço. A gente quer coisa que traz descanso pra gente, não é serviço, gente. Então, se tá sujando demais, minha filha, aí nós tira ele da... Tira ele de uso, né? E só enche ele quando quiser usar. Eu acho que o da Letícia lá, como é pequenininha, só uma caixa d'água, né? E é menorzinho, é mais fácil deles cuidarem lá, né? O do pai aqui é muito grande. Olha isso aqui, gente. Isso aqui deve ter uns 3 metros, né? Aqui é grande, aqui. Uns 4 metros, mais ou menos. Uns 4 metros aqui. E aqui deve dar uns 2,5 metros. Aí é grande. Quase do tamanho de uma piscina mesmo. É grande. Como se fosse uma piscina. Aí, por isso que a gente quase não mostra, porque fica aqui, assim, desativado, sem nada aí mesmo, sem nada dentro. Aí, às vezes chove, aí, às vezes, empoça um pouco d'água, o pai vai lá, tira. Só limpa mesmo pra ficar sequinho, sabe? É, igual agora, ele tá limpando porque foi água de chuva, né? É, pra manter sequinho, né? Mas o poço tá aqui, gente. Porém, a gente não tá usando e não tá mostrando também. Porque tem hora que tem folha, tem hora que tem sujeira lá dentro, que cai folha das árvores, né? Não tem muito o que mostrar também, não. Não tem o que mostrar também. O pessoal falou comigo assim, que tem uma solução que eu posso fazer. Fincar uns estaquinhos em volta, né? E colocar uma telinha pra cercar o sapo. Ah. Vai ficar feio. Não vai ficar legal, não. Vai ficar feio também. É. Aí nós estamos preferindo. Preferiu deixar assim, sem serviço. Isso, sem desativar. E a hora que a gente quiser tomar um banhozinho de piscina. Mas a Cláudia, ela gosta de tomar banho na água do sapo. Ai, ai. Eu que gosto, né? O pai tá brincando. De jeito nenhum, gente. A gente não sabia que sapo, ele andava na água, nadava na água e fazia cocô, não. Fazia cocô. E agora aqui, a gente tá vendo que ele entra e faz o cocôzinho dele e sai. E só entra na água pra isso. Não é, João? E o cocô dele, gente? E o cocô dele? Tem um verme grandão. Nossa. Ah, Deus. Não, credo. Ai, que nojo. Meu Deus. Aí não dá, não, hein? Aí aperta. Aí quando a gente quiser entrar no poço aí, gente, tomar um olhão de quina na água, ele enche na mesma da hora. A gente esvazia. Entra e sai de novo e pronto. Aí os tá ali pro sapo entrar. E já é noite por aqui, gente, mas eu quis mostrar para vocês o que chegou, olha só. Fiz uma enquete lá no Instagram e quem falou aí, ó, armário multiuso para lavanderia, é isso mesmo que chegou por aqui. Ai, até que enfim, tô tão feliz, gente. Depois de muito estudar, a gente resolveu comprar mesmo multiuso, porque para nós vai ser melhor, sabe? Para transportar e tudo mais, né? Do que ficar comprando planejados, né? Porque aí depois acaba que perde um pouco, né? Não é daquele tamanhozinho em outro ambiente. Enfim, eu acho que vai me atender melhor também ali na lavanderia. E aí comprei esse multiuso, inclusive, ele é o mesmo modelo do da Letícia, né? Eu conversei com ela falou que gosta bastante dele.
Ela mesma que me passou o link, tudo certinho. E eu gostei porque ele tem gaveta. A maioria dos multiusos que eu tava olhando não tem gaveta. E esse tem uma gaveta, tem espaço lá pra colocar até vassoura mesmo, rodo, tem rodinhas, né? E ele é bem espaçoso, ele é grande, sabe? Comprei mesmo pelo site da Americanas. E a montagem também vai ser por conta de parceiros deles, né? E aí, gente, tava tentando falar nessa empresa um tempão, e nada deles atenderem. E aí, o que acontece? Consegui falar hoje pela manhã, e aí eles vão poder vir montar só no dia 19. Como, né, já tinha fechado, comprei ele já com essa montagem, e aí eu vou ter que esperar. Então, aqui, daqui 2 semanas ainda que vai montar o armário. Então, eu vou ter que ficar... Tá bom, né? Pra quem ficou 1 ano sem armário na lavanderia, mais 2 semanas não é nada, não. Então, é aguardar essas 2 semanas mesmo, né? Pra montar tudo certinho ali. Inclusive, ó, vocês já podem me mandando dicas ali do que eu posso fazer na lavanderia, né? De repente colocar, não sei... Não queria muito que furar a parede, não, sabe, gente? Porque é chato, né? Ali no, na cozinha, é porque não tinha jeito mesmo. Mas é chato ficar furando azulejo, né? Mas, de repente, às vezes, no rejunte, colocar uma prateleira em cima ali da, do tanque, né? Para colocar uma plantinha. Não sei, tava pensando também de comprar aquele vinil igual da mesa ali para colocar numa parede ali da lavanderia, para deixar ela bem bonitinha, arrumadinha. Eu aceito sugestões, tá? Qualquer coisa vocês me mandam, se tiver ideia. Mas é isso, gente. Tá aqui na caixa ainda, mas é modelinho multiuso mesmo, né? Coisa demais, não, é um modelo simples mesmo, mas que vai me atender super, tirar as coisas do chão, né, ficar mais organizado. Ai, gente, já prendi esse cabelinho aqui, coloquei ele pro alto. Nossa, tá um calor aqui hoje, o Ainda chegou de serviço, aí foi ele na minha sogra com os meninos, e eu aproveito, gente, esse momento pra eu poder, tipo assim, ficar aqui um pouquinho só eu, sabe, quietinha. A Laura tá tomando banho pra ir pra casa do pai dela. Aí, eu falei assim, ai, que beleza, quando dá uma saidinha assim, né? Ai, gente, eu amo os meus filhos, mas esse momento pra gente, assim, pra gente poder ter o nosso momento é tão bom, né? Meu Deus. E aí, gente, tava até vendo aqui que a minha prima Priscila, que eu já mostrei ela aqui no canal pra vocês, ela tá lá também fazendo, né, os procedimentos. Ela tá assim, é dia de acabar com as ruguinhas. Aí ela falou assim, gente, eu quero envelhecer, né? Porque envelhecer é um privilégio, né? Mas eu quero envelhecer, eu quero ficar uma velhinha enxuta. Eu morri de rir. É isso mesmo, né? Não tem jeito, né? Igual a nossa idade vai avançando e, igual ela falou, é um privilégio mesmo a gente poder, né, amadurecer, envelhecer mesmo, né? Mas... com os cuidados que a gente tem que ter, né? Com a naturalidade, com os cuidados com a gente também. Porque igual eu falei com vocês, a gente cuidando da gente, a gente estando bem com a gente mesmo, a gente tá bem pra fazer qualquer coisa. Vai bem no trabalho, vai bem na casa, relacionamento com os filhos. Então, isso é muito importante, sabe? A gente, né, ter essa consciência, né? De saber, sabe, essa dosagem mesmo de... cuidar do lar, cuidar dos filhos, mas cuidar também de você, não deixar você, né, de lado, esquecida, sem cuidados, né? Eu já fui essa pessoa, sabe, de, ah, tô nem aí, deixa assim mesmo, tô em casa mesmo. Eu já fui daquelas pessoas que ficava o dia inteirinho de pijama. Eu amo um pijama e eu ficava o dia todo de pijama. É lógico que vai ter dias que você vai ficar desse jeito, né? Num fim de semana, por exemplo, você quer ficar mais assim largado no sofá. E mais assim com a sua família mesmo, tranquila, assistindo um filme, tudo bem. Mas fazer disso uma rotina, gente, não é legal, sabe? E eu já percebi que quando eu levanto... faço todos os cuidados comigo e aí começo a minha rotina, é totalmente diferente o meu dia. Muito diferente de antigamente, que às vezes eu ficava, né, descuidada, largada. Nada fluía, gente, nada fluía. Isso é muito engraçado, tem tudo a ver. Então experimenta fazer isso, ter um cuidado com você, né, passar uma basezinha. Não precisa ser aquela que tem de rebocar a cara, ficar toda parecendo uma boneca, não, né? Aquelas bonecas de porcelana. Mas passa uma basezinha pra tirar algumas manchinhas, olheira, passar um blush, sabe? Igual hoje tem aqueles protetor labial que já tem aquela corzinha de leve que eu sempre mostro pra vocês.
Então eu gosto de passar também, que dá um ar de saúde assim no rosto, né? Pelo menos se caso chega alguém na sua casa, o entregador bate na sua porta, ou acontece alguma emergência, você já tá pronta para poder sair, né? Obrigada pelo carinho de vocês, obrigada por acompanhar até aqui. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!